Bora, vamos depositar aqui na conta de alguém lá no CSGonet usando o cupom SORT. E... parou. Rick Murray. Faz uma batalha, Saulão. Vamos no desafio primeiro? No desafio do 0.68. Depois a gente mete uma batalha. Gamer, olha a foto do menino. Eu juro por tudo que é mais sagrado que eu não mudei. Acabei de entrar na conta dele. Roberta... O menino joga CS com esse nick. Roberta Marins e a foto do... Meu Deus do céu, God, mano. Vamos lá, PicPay, cupom sorte, 40% de bônus, 50 dólares, que vai virar 70 naquele jeitão. Vê se a foto da Steam é essa também. Claro que é, pô, acabei de logar na conta dele, game. Não dá pra mudar a foto só do CSGonet, tem que ser a Steam junto com o CSGonet. Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore, mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível e insano. Mano, uma faquinha de uns 120 dólares aqui já tá legal, mano. Ou menos até. Uma faquinha, porra, de 104 dólares já tá nice. É isso que nós queremos ganhar. 0.68% é o que eu tô querendo. Pô, será que o vovô caiu? Ele ficou off. Ué, o vovô... O Eric, obrigado pelo sub, meu lindo. Codes, também obrigado pelo sub. Nossa, tá bem. Tem que ser no modo rápido. Irmão, no modo rápido dá merda. Pega a visão, ó. No modo rápido dá merda, ó. Ó. Modo rápido nunca dá certo. Modo rápido nunca dá certo. Só o modo na moral mesmo que dá bom, ó. Ó, modo rápido no máximo beita, ó. Tá ligado? Ganhou uma Glock no modo rápido? Não, mas a Glock era outros 500, né, mano? Aqui no modo rápido, ó, é só pra sangrar. O modo rápido aqui é só pra sangrar rápido. Ó, caralho, mano, eu vou ter que depositar na conta de mais um. O desafio é até ganhar, velho. Pô, era só ter reclamado, velho. Por que eu não reclamei antes, né, mano? Vamos pegar aqui a faquinha pra ele. Shadow Daggers, Casey Hardened. Foram muitas tentativas de um dólar, mas no final deu certo, porque a gente depositou 50 dólares e estamos saindo com mais de 100. Um dólar virou 104 dólares. Dá pra ir em busca de uma luva, tá? Não, no modo rápido não, vamos no modo na moral. Nossa, beitou. Imagina se vem essa luva, velho. Saulo, tô... Puta que pariu, tô muito feliz. Muito obrigado mesmo. Tamo junto, Rick. E quem for depositar no csgo.net, né? Cupom SORTE! 40% de bônus no teu depósito. É que aqui não tem mais como a gente reclamar, tá ligado? Porque já veio a faca. Como é que eu vou reclamar, tá ligado? Não, aqui não dá pra reclamar. Eu não vou ser hipócrita com o site. Porra, eu não consigo pegar Dragon Lore nunca. Caralho. Aí reclama que não pode pegar uma fucking Dragon Lore, mano. Tá. Último clique. Mano, sobrou 32 centavos, irmão. 32 centavos eu não vou nem outra luva, tá? Se for pra lucrar, vamos lucrar legal, saca? Aí, ó, uma Alp Dragon. Caralho, a chance de ganhar é zero. É zero. A chance de ganhar era 0.0036, mano. Imagina se essa porra dá certo, mano. Já aceitei a faca, Saulão. Ah, já aceitou a faquinha. Vamos ver como é que a faquinha veio, mano. Vale 138 dólares, tá? Aqui no CSGONET tá falando que ela vale 104. Na verdade, ela vale 138. E vamos ver como é que ela veio. Ó, tem muito seu valor, mano. Ela não tá nem um pouco cinza. Ela tá completamente dourada, azul e roxo. Ela está 100% dourada.
dourada, azul e roxa. E ela é stat track, viu? Essa faca é stat track, ou seja, cada lambida que tu passar vai contar uma killzinha. Tu já tinha faca antes, ô Rick? Ou é sua primeira faca? Não, primeira faca. Aí, ó, mano, consegui uma primeira faca pro inscrito. Palmas, 100% dourada, azul e roxa. Isso aqui é roxo ou é rosa, clã? Acho que tá mais pro roxo do que pro rosa, né? Esse detalhe que tem no meio dela, muito foda. Roxo, né? Roxo. Parabéns, meu lindo. Nice demais. Então, guys, quem quiser depositar aqui no csgo.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Inscrito, saiu com essa faca belíssima. $50 virou $138. Essa faca vale aproximadamente R$705 aqui, ó, R$705. Ainda participa do sorteio mensal, tá? Inscrito aqui vai poder participar do sorteio mensal para as pessoas que usam o cupom SORTE. Pra quem não me conhece, eu sou o Adriano e sou editor do Saulo já há mais de 3 anos. E se você gostou desse vídeo aqui, corre lá atrás no último vídeo e vai lá ver porque ele é o rei do Profit. Vou estar deixando um trecho aqui, mas vai conferir lá o vídeo completo que você não vai se arrepender. 0,5%, 1, 2, 3, nossa, bem, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver o Probably Fair das últimas 10. Mano, se tiver vindo 10 head, é chapuletado. Perto pra caralho a última. Longe, longe, longe. Perto pra caralho, perto pra caralho. Longe, perto, perto, longe. 1. Oi, meu Deus do céu. 3. 3, 4, 5. Dá aquela olhadinha. Tem que dar calma, clã. Não adianta afobar. Mano, tu vai pegar ela com 6%, MJ. Por favor, Probably Fair, não fode com a minha cara agora. Longe, esquipamos. É agora, 15%, fé. Vamos! Eu sei muito! Eu sei!